Oi, oi, beijinhos do meu canal! E o vídeo de hoje é mais um vídeo de arrumando as malas. Dessa vez estamos indo para pro Rio de Janeiro, gente. Sim, ai, tô feliz. Então, solta em 3. Então, meus amores, eu tô aqui na cama, tipo, tá uma bagunça cheia de coisa aqui espalhado. Pra eu poder, né, mostrar pra vocês as coisas que eu vou levar. Saí jogando na cama aqui, ainda vou dobrar tudo. Então, gente, como eu separei o roteiro, tudo certinho, cada dia, pra onde é que eu vou e tal, tudo mais, eu já sei as roupas que eu vou usar naquele roteiro, entendeu? Eu faço assim, tipo, ah, eu vou pro Cristo Redentor. E depois do Cristo Redentor, o que é que eu vou fazer? Então eu já separo uma roupa que dê pra eu ir no Cristo Redentor e nos outros lugares, entendeu? Que seja leve, que seja tranquilo, porque vai estar um calor do inferno, né? Então é isso aí. Minha primeira dica que eu dou pra vocês: faça o roteiro de cada dia que você vai estar lá. Cada dia, o que é que você vai fazer no dia? Os horários. Você vai botando assim, tipo, Cristo Redentor, 1 hora, um exemplo. Ah, eu vou na praia, tal horário. Que praia que vai, tal horário, entendeu? Eu faço assim. Que fica muito mais organizado e você pode separar sua roupa com tranquilidade, sabendo exatamente para onde você vai. Começando aqui, gente, por esse short aqui super leve, tá vendo? Que eu mostrei pra vocês até no vídeo recente de comprinhas do vlog da semana, né? E mostrei as roupas que eu comprei. Comprei essas roupas justamente pra ir pro Rio. Não usei ela antes e nem vou usar, né? Que hoje é dia 22, a gente vai ver dia 28. Olha que lindo que fica esse conjunto. Muito, muito lindo. Eu fiz o conjunto, né? Porque eles não são conjunto. Até pra perceber que esse daqui é mais claro do que o de cá. Mas ficou muito lindo, sério, os corpos juntos. Então aqui já vai ser meu primeiro look. Assim que eu chegar no hotel, a gente vai chegar do avião. A gente tá falando assim, ofegante, porque tá um calor do inferno aqui. Eu liguei o ar-condicionado aqui, mas tá muito calor ainda. Eu tô, tipo, sabe, respirando, tentando sobreviver nesse calor. Aí assim, a gente vai chegar lá por volta de umas 3 e pouca. No aeroporto, aí a gente vai correndo, correndo pro hotel, trocar de roupa. Eu vou vestir essa roupa aqui pra já ir direto pro Cristo Redentor. E na verdade é o treino corcovado que leva até o Cristo, entendeu? Mas isso eu vou fazer em outro vídeo, explicando pra vocês como é que montei, tudo certinho. Vocês vão adorar esse vídeo, porque sério, eu sou muito organizadinha com esse negócio de viagem. E por exemplo, a gente vai dia 28 e volta dia 2. Então, o roteiro tá bem perfeitinho, sabe? Com todos os lugares possíveis que cabem em cada dia, pra gente não perder nada, sabe? Aproveitar tudo. Ele já foi, já conhece alguns lugares, mas tem tempo que ele já foi e eu nunca fui. Então, vai ser a primeira vez. Vai eu, meu marido e Brian. Então, beleza, eu separei essa roupa pra ficar durante o dia e tal. A gente vai pro Cristo Redentor, outros lugares. E pra ser bem leve. Aí depois eu peguei uma roupa mais arrumadinha, né? Porque a gente vai voltar pro hotel. Se arrumar e sair pra jantar. Daí eu peguei esse vestido aqui, bem lindo. Tem até um forro aqui por dentro e tal. Ele é bem bonito. Eu amo esse vestido. Pra usar, né, no jantar pela noite. Então eu sempre separo assim, dois looks no dia. Porque uma tem que ser bem leve, que a gente vai estar durante o dia e tal, curtindo, vendo tudo. E aí chega no hotel, tomo banho pela noite. Outro look, né? Ah, uma coisa. Eu não sei se no hotel vai ter ferro de passar. Alguns geralmente não tem. E então a gente já tá levando, sabe, um ferrozinho de passar assim. Vou procurar onde que ele tá aqui pra poder colocar na mala. É um ferro portátil, assim, que você passa e tal, não é aqueles ferros pesadão, é outro portátil, que é prático, super prático. E levar o adaptador, né? Porque senão não dá. De pijama eu tô levando esse aqui, que é shortinho, camisa. Shortinho e camisa, basiquinho, bem fresco, gente, porque é um calor do inferno lá, né? E essa camisolinha aqui. Aí pro segundo dia, eu estou levando essa camisa, essa blusinha aqui. Bem linda, sério, gente. Vai ficar coisa poderosíssima o cabelo nessa blusa, sério. Totalmente a cara do Rio, né? Eu comprei essa blusa assim, pensando no Rio mesmo. E com esse short aqui. Tá tudo amassado, gente, porque eu só tirei da corda, né? Botei na máquina pra lavar e tirei da corda, não passei ainda. E, por exemplo, gente, uma dica pra vocês. Se vocês quiserem, todo santo dia usa... Eita, não! Não vai sair isso não, gente.
Se vocês quiserem todo dia usar shorts, agora saiu, vocês levam tipo um pra dois dias, gente, dá de boa, sabe? Não precisa sempre levar 6 shorts, vai ficar 10 dias, 10 shorts, é exagero, né? Então, o primeiro dia, o segundo dia eu vou usar esse short com essa blusa, daí no terceiro dia eu vou usar outra blusa com esse short, entendeu? Dá pra você misturar, se quiser trocar na hora, entendeu? Não tem necessidade de ficar levando assim a roupa certinha também não, porque até porque eu vou com a mala de mão e não cabe isso tudo não, entendeu? Então, temos que dar espaço. A blusa toda amarrotada, gente, que tava na corda. Eu amo essa blusa, eu não usei ainda, foi do aquário do Aquamundo do Guarujá que eu fui. Não usei ela ainda, vou usar lá, entendeu? Então, aqui é o look do segundo dia, do terceiro dia, entendeu? Coisas assim leves, gente, poder aguentar aquele calor, porque o calor daqui já não tá bom, imagina de lá. Aí eu separei esse vestidinho aqui, lindo, maravilhoso, que eu usei no Réveillon, pra jantar à noite, no segundo dia, entendeu? Aí esse negócio de sair pela noite não tem jeito, você tem que levar uma roupa para o dia, né? Uma para cada dia, porque não tem como repetir. Mas eu quero tirar 500 trilhões de foto, entendeu? Aí não dá, não tem como. Short até dá, né? Porque você bota a blusa por cima de boas. Agora, repetir outros tipos de roupa, tá blusa e tudo mais, não dá. Daí, no quarto dia, eu peguei esta blusa maravilhosa com este short. Bem fresco. Aí no quinto dia eu vou usar o mesmo short com esta outra blusa. Entendeu, gente? É isso que faz, gente. Não ocupar espaço, ficar tudo lindo, tudo maravilhoso. E no sexto dia a gente usa estes shorts maravilhoso, que eu nunca usei ainda também, nessa primeira vez. Com esta bata que eu também nunca usei. Comprei ela no shopping. Aquele Hotel Brás, que eu falei pra vocês, quem não assistiu o vídeo, corre no canal aí pra assistir. Já tem um tempinho que eu fui pra esse hotel lá no Brás e gravei pra vocês as comprinhas e tudo mais. Essa bata é maravilhosa. Vou usar com esse short. Ela cobre um pouquinho do short. Quase metade, na verdade, do short ela cobre. E fica muito bonito. Daí eu peguei esse vestido aqui pra jantar na noite, no outro dia. Bem longo, gente. Super longo. Eu amo esse vestido, é muito lindo. Também super a cara do Rio. Daí eu peguei esta saia aqui também pra jantar. Bem bonita, branquinha. Com esta blusa aqui de crochê. Fica super lindo. E no outro dia pra jantar, esta saia grandona, enorme. Com esta blusa. Que eu amo esta blusa, sou apaixonada também, é super a cara do Rio, com esse cabelo aqui, fica lindo demais nas fotos. E de jaqueta, tipo, se fizer frio, que eu duvido muito, eu peguei essa daqui, que é tipo uma jaqueta cropped, sabe? Ela é muito linda, gente, muito, muito, muito linda. Ela tá bem amassada, porque estava secando, né? Eu tirei da corda, e vim gravar o vídeo pra vocês. Tem que passar isso aqui. Agora a gente vai pra parte de roupa de praia. Começando por esse chapéu, que é o que eu vou levar. Ele tá todo amassado, gente, porque eu trouxe ele na mala, né? Eu não sei mais qual lugar. Eu comprei isso aqui na Barra, lá em Salvador. E não sei mais qual é a frente, qual é atrás. Onde é que segue ele aqui? Não sei. Depois eu vou descobrir. Enfim. Aí eu vou levar essa câmera aqui, maravilhosa. Comprei um Guarujá, muito lindo, no sério. Perfeito. E este biquinizinho aqui, essa parte de cima, aqui a parte de baixo. Tipo, fica perto do umbigo, sabe? Meio bonitinho esse conjunto aqui, top. E eu não usei ele, comprei recentemente. E esse maiô aqui que eu já usei, ele é muito lindo, esse maiô. Muito lindo. E de máscara, gente, eu vou levar uma branca, porque vai combinar com tudo, e uma preta, né? E talvez eu leve uma colorida. Tem que lavar ela ali pra poder, né, combinar com as coisas. Tá, e agora a gente vai pra parte de acessórios. Eu vou levar esta bolsa aqui, maravilhosa. Se não me engano, eu só usei ela acho que uma vez. Gente, essa bolsa é tudo, sério. Amo
muito linda, gente. Combina super, né? Com o rio, com praia, com tudo. Daí eu vou levar esse acessório de cabelo também, que eu mostrei pra vocês que comprei. É do Exuxa, vai ficar lindo, gente. Sério, isso aqui no cabelo, olha. Dá pra ser amarrada, pra ser várias coisas. Coque e tudo mais. Nossa, sério, muito lindo. Dá até pra usar como uma pulseira, assim, bem extravagante. Aquelas. Vai ficar muito top se tem meu cabelo mais solto. Porque eu sou assim, eu vejo uma roupa e falo, se eu ficar naquele ângulo, naquele lugar, com aquela foto, com aquela pulseira. Ou com aquela foto. Com aquela pulseira, com aquele colar, a foto vai ficar perfeita. Eu sou tipo assim. Se vocês são assim também, comentem aqui embaixo, porque eu sou. Aí tem essa pulseira também, maravilhosa, gente. Foi R$ 10, gente, baratinha. No braço, isso aqui, com os looks, sério. Perfeito. Aí tem esta sandália maravilhosa, que eu comprei também pra levar, porque eu não tinha uma sandália assim basiquinha, que combinasse com tudo. E de sandália eu vou levar só esta, mais outras duas que eu vou mostrar pra vocês, pra não ficar levando muito peso. Então, tipo, essa aqui combina com todos os looks dos dias, entendeu? Então eu vou usar só ela e uma outra pra a noite. Essa vai ser durante o dia, ou se eu quiser, tipo, usar a Havaiana, eu vou levar a Havaiana também. Então, ou ela, ou a Havaiana, e uma outra pra noite. Vou procurar onde é que tá. É... agora esse colar aqui com um brinco maravilhoso. Maravilhoso, gente. Olha que lindo, sério. Vai ficar isso aqui vai ficar tudo no look. Vai ficar perfeito. Amei demais. Foi na Renner que eu comprei, tá, gente? Acompanha o outro vídeo do vlogão da semana, das comprinhas, que vocês vão ver. Então, de bolsas eu vou levar só essa grandona pra praia. Essa aqui pra noite, que é pequenininha, fácil de levar. E uma outra vermelha pequenininha, peraí que eu vou pegar pra mostrar pra vocês. Pra poder sair durante o dia, entendeu? Porque ela é super básica, super pequenininha. Pra usar à noite eu vou estar levando esta sandália aqui, gente, que combina com tudo. E pra não ocupar muito espaço. É a segunda sandália basiquinha, vou levar essa daqui. Bem basiquinha mesmo, gente. Porque já tá com muita cor no corpo, né? Então ela é bem basiquinha mesmo. Daí pra colocar, tipo, remédio, maquiagem, escova de cabelo, vou colocar tudo dentro dessa necessaire enorme. Uma coisa que eu já ia esquecendo, gente, minha câmera Instax com... eita! Com os dois filmes que eu comprei, que cada um tem 10 fotos. Teria poder tirar fotos lá, né, gente? E colocar no meu álbum. De Instax Minis completar, né? Que tá falta pouco pra completar o álbum de fotos. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando pra vocês sobre a máquina, sobre a câmera e o álbum, as fotos e tudo mais, tá, gente? Então vamos lá. A mala que eu vou levar é essa daqui. Pequenininha. Ela tem 8 quilos e pouquinho. E mais o máximo que pode levar no avião é 10 quilos. Tá, gente, com mala de mão. Ó a bagunça que tá esta cama, né? Vamos arrumar aqui a mala agora. Então, gente, do lado de cada mala, essa parte aqui de fechar, eu vou colocar as roupas de sair. E do lado de cá, eu vou colocar as roupas que eu vou usar durante o dia a dia, porque fica mais fácil na hora que for pegar, eu já sei. Então, gente, do lado de cá eu coloquei as roupas de sair junto com a jaqueta, né, do frio. Aqui tá quebradinho, mas eu vou colocar, tipo, calcinha, sutiã e máscara aqui. Já coloquei o biquíni, o maiô e as máscaras aqui desse lado, agora vamos pra lado de cá arrumar. Aí eu vou colocando assim, gente, o lookinho assim, um em cima do outro, sabe? Tipo, short, uma blusa, do tal dia, entendeu? Essa aqui, por exemplo, eu vou usar o mesmo short, só vou mudar a blusa. Então eu coloquei as duas blusas juntas e o short, entendeu? Pra já saber que eu vou usar aquele short os dois dias com essas blusas. Coloquei o short aqui com as duas blusas que eu vou usar no outro dia.
como eu falei, daquela mesma coisa, né? Pra eu já saber que eu vou usar o mesmo short ou mudar a blusa. Coloquei outro look aqui, os pijamas eu coloquei aqui na ponta, pra ficar fácil de pegar. Então, gente, já terminei a mala. Esta bolsa vai levar os sapatos, junto com chapéu, canga, óculos. E vai, eu vou levar na mão no avião, porque não tem como botar essa bolsa dentro dessa mala, né? Devo colocar essa outra máscara aqui, amarelinha, colorida, caso eu queira colocar junto com os looks. De bolsa, essa aqui que eu tava falando, eu vou levar ela e essa daqui. Essa eu vou usar, tipo, durante o dia, com os looks que combinam. É pequenininha, fácil de levar. E essa durante a noite. E essa pra praia. Então só essas três. E pronto, malinha pronta. Foi fácil de fechar. Agora vamos arrumar a bolsa de praia. Então, gente, coloquei a sandália embaixo, minha câmera, coloquei a canga, necessaire e o chapéu. E eu vou com essa tralha aqui no avião, sim. E lá eu desfaço e deixo só as coisas de praia aqui dentro. Eu falo tralha, mas tipo, eu só vou com essa bolsa no avião, entendeu? E eu posso colocar na parte de cima junto com a mala de mão. Então é de boas, tranquilo, de vibes. Então aqui no canto do necessaire eu coloquei xixinha, brinco, pulseira, né, os acessórios. E aqui eu coloquei as minhas maquiagens já, esponja, olhinho de cabelo, hidratante facial e o perfuminho. Ainda vou colocar escova de dente. Escova de cabelo, pasta de dente, sabonete pra rosto, as coisas que eu uso ainda no dia a dia. E depois eu tô colocando aqui. Eu vou aproveitar pra colocar alguns remedinhos. Esse aqui que eu tô usando pra dor no dente. A pomada do Brian, vou colocar aqui. Terminando aqui nessa série, já vou mostrar as coisas de Brian, tá, gente? E arrumar na mochila dele. Álcool em gel. Absorvente interno. Paracetamol, vou levar uma cartela pra mim, desse daqui mesmo, vou levar o de Brian de gotas junto aqui, na minha necessaire mesmo, a gente leva isso aqui de prevenção, né, mas se acontecer alguma coisa a gente tem farmácia lá de compra. Vou colocar meu fone de ouvido sem fio aqui também. E é isso, a necessaire pronta. Falta colocar as outras coisas que eu já falei com vocês, mas só depois. Agora começando as coisas de Brian. Começando com essa roupa de praia, que linda, maravilhosa. Do Piu Piu, que ele nunca usou, gente, olha que linda. Eu vou levar essa aqui também do Super Mario. Essa que ele já usou. Esse chapéuzinho aqui, que eu vou levar só pra se acontecer um milagre de ele querer usar. Porque agora ele não tá querendo usar chapéu nenhum. A fase, né? Antes ele não podia ver esse chapéu. Chapéu, chapéu toda hora. Agora eu não quero nem saber, não quero nem conta com o chapéu. Eu separei aqui o lookinho de calça e blusa pra noite. Não foi jantar. Só vou levar um casaco desse aqui pra ele. Mais outro lookinho aqui, que é um bermudinho tipo calça com a camisa pra noite. Lookinhos aqui pra ele usar durante o dia, fresquinho. Essa janeira aqui fofinha, maravilhosa, gente. Pra usar assim blusa mesmo, que vai estar um calor do inferno lá, né? Aí eu faço assim, a pilha de roupa de noite, a pilha de roupa de dia. Essa parte eu vou colocar embaixo, essa parte eu vou colocar em cima. Porque na hora que a gente vai colocar no armário lá, a gente já sabe exatamente onde é que tá, exatamente o que é que vai usar. Eu vou levar essa mochila aqui, né, dele. Dá pra tudo que linda, coisa mais linda, gente. Eu vou colocar aqui embaixo as roupas da noite e as roupas do dia aqui. Gente, ocupou metade do espaço, tá vendo? Já coloquei tudo, coloquei a pijaminha dele, agora vou colocar aqui em cima as roupas de praia. E coloquei algumas fraldinhas aqui em cima também. O bom, gente, é que agora eu tenho isso daqui, que é pra pesar a mala, pra saber quantos quilos a mala deu. Então vamos lá? E assim, você abre aqui, passa aqui pela mala. Aí pronto, já tá presinho aqui, tá vendo? É só ligar, esperar ficar 00 e vai volta. 6 quilos, gente, tá vendo? Super leve. Ela cabe até 8 quilos e eu permiti no avião até 10, então tá tranquilo. O bom é de ter isso daqui é que você já pesa a mala antes de casa pra não chegar no aeroporto e imprevisto ter que pagar a bagagem, né? O excesso de peso, na verdade. Imagina, você já tá levando a mala de mão pra não ter que pagar o despacho de uma mala grande e ainda tem que pagar o excesso de bagagem na mala de mão. Por isso que é bom ter isso, gente. É nessa faixa.
pro meio aqui. Eu vou colocar o lenço dele, a pomada dele. Vou colocar mais algumas fraldinhas aqui. O álcool em gel dele. Tinha esquecido de colocar a meia, peguei aqui, coloquei aqui dentro na parte grande. Pronto, já coloquei mais algumas fraldas. Levando fralda só pra 3 dias. Os outros 3 dias a gente vai comprar lá, porque senão vai dar muito peso também, só de fralda. Aí nessa partezinha aqui da frente tem outro álcool em gel. E aí vou colocar a pasta dele, a escova de dente dele, a escova de cabelo, essas coisas, creme depois. Aí o bom é que tem esses bolsinhos do lado, né? Daí dá pra colocar a garrafa de água pra ele de um lado e um biscoitinho, alguma coisa assim do outro lado, no avião. Meu óculos, gente, da Tilly Bean, já esqueci, ninguém sai meu óculos. Eu vou colocar ele aqui no cantinho também, vou colocar umas case, umas capinhas pra viagem. Essa aqui já vai no celular, né, quando eu estiver no avião, e as outras eu vou mostrar pra vocês agora. Gente, tem outro óculos meu, que eu quero levar, né, só que eu não sei onde ficar o óculos da Vitor Hugo. Ai, gente, peraí, calma, ninguém sai meu óculos, meu outro óculos, ninguém sai. Uma pausa para esse pôr do sol. Que linda! Amo! Gente, são 6h56. Faltam 4 minutos para 7 horas. E tá assim, tudo claro. Pôr do sol. Ainda não me acostumei com isso. É muito top. Porque lá em Salvador já tava tudo escuro, né? Era escuro. Ainda não dava ver uma estrela no céu. Aqui tá tudo claro, gente. Pôr do sol. Sério. Não me acostumei com isso. São Paulo, né? E tu excitei, gente. Os documentos dele também vem aqui nessa bolsa. Porque vai comigo na mão. Os documentos também vão aqui. Eu vou levar essas 3 capinhas aqui pra usar durante o dia e essas 3 pra usar durante a noite. Eu uso 2 dias dessa, entendeu? E eu não usei nenhuma capinha dessa aqui, gente. Tudo vai ser pras fotos ficarem tops com as roupas, com os looks. E coloquei as capinhas aqui também. Vamos pesar essa daqui agora. 2,4 kg. Falta acrescentar algumas coisas no necessaire, né? Então deve dar uns 3 quilos, mesmo assim tá super leve ainda. Então, gente, tá vendo? Super pouco. O peso tá ok. Ainda falta colocar esse percato de Braia, mas eu vou colocar na minha mala. E também só quando estiver bem perto, né? Porque ainda tá longe. Aí eu vou dar... Ele ainda vai usar, ainda vou lavar, ainda vai secar. E aí depois eu guardo. Então é isso, gente. Acho que eu não estou esquecendo de nada. Se estiver esquecendo, dá bastante de colocar, né? Por isso que eu faço bem antes as malas. Que aí eu vou lembrando das coisas importantes e vou colocando. Mas é isso. Espero que tenham gostado de acompanhar um pouquinho desse vídeo. Porque ficou super longo, tenho certeza absoluta. Não esqueça de dar bastante like, tá, gente? Se inscrever aqui no canal, ativar o sininho, comentar e compartilhar. Um beijo e até o próximo vídeo. Fui!